Saudações rubro-negras a todos que seguem o canal Recanto Rubro-Negro. Estamos chegando com mais um vídeo e hoje o tema é um tema que todo mundo gosta, que são camisas do Flamengo, mais especificamente terceiras camisas do Flamengo adotadas pelo clube a partir de 1995. Eu escolhi usar nesse vídeo essa camisa que foi adotada ali em 1997, 1998 como terceira camisa, mas acabou não sendo utilizada em jogos. O Conselho Deliberativo vetou e essa camisa acabou não sendo utilizada em nenhum jogo, mas mesmo assim é considerada uma terceira camisa. Então vamos começar aqui por uma das mais tradicionais, que é a Papagaio Vintém de 1995, camisa instituída em comemoração ao centenário do clube. Essa aqui é a mais tradicional de todas, camisa 100, usada pelo Baixinho Romário. Todo mundo lembra que o Flamengo não deu sorte com essa camisa, infelizmente não venceu nenhum jogo usando ela. Essa aqui é de 1999, foi utilizada em um amistoso contra o Grêmio, que nós vencemos de 1 a 0 gol do Lê, e também jogamos a final da Taça São Sebastião de 2000. Com ela, contra o Fluminense, vencemos por 1 a 0 gol do Lúcio. Essa aqui foi instituída em comemoração aos 105 anos do Flamengo. Lembro que o Flamengo jogou o torneio Rio-São Paulo de 2001 usando essa camisa, também não traz boas lembranças. Essa aqui foi instituída em 2008. Eu lembro uma partida contra o Madureira no Maracanã, que o Flamengo utilizou ela, inclusive com um time bem misto, e empatou 0 a 0. Essa aqui também é muito lembrada, foi usada no ano de 2010 e houve uma polêmica, inclusive, pelas cores azul e amarelo, pelo partido político da então presidente Patrícia Amorim. Ela alegou na época que azul e amarelo era uma homenagem às primeiras cores utilizadas pelo clube. Que eu lembro, o Flamengo jogando com ela foi um jogo em São Paulo, no Pacaembu, contra o Corinthians. Essa aqui, 2011, também não traz boas recordações. Nós disputamos a Copa Sul-Americana com ela e perdemos num jogo no Engenhão para o Universidade do Chile, se eu não me engano. Um jogo para ser esquecido, mas terceira camisa de 2011. Agora vamos para Adidas. Quando a Adidas voltou em 2013, desde então todos os anos ela institui uma terceira camisa. A primeira foi essa aqui, essa preta. Eu recordo de um jogo contra o Bahia que nós usamos ela, vencemos por 2 a 1 no Maracanã, um gol do Hernani Brocador no último minuto. Tradicional flamengueira, usada em 2014, me vem na mente uma vitória de 3 a 0 sobre a Chapecoense no Maracanã, utilizando essa camisa. Aí em 2015, a Papagaio Vintém foi implantada novamente, jogamos algumas partidas do Campeonato Carioca e também um ou outro jogo do Campeonato Brasileiro com ela. Essa aqui já deu um pouquinho mais sorte que a Papagaio Vintém anterior. Essa aqui é 2015, também alguns jogos de 2016, toda preta. Alguns vão lembrar de uma polêmica com o Sport Recife. O Sport Recife considerou a camisa muito parecida com a terceira camisa dele, Sport Recife. O Flamengo jogou uns jogos contra o Santa Cruz em 2016 com ela e um outro amistoso que eu não recordo. Essa aqui com estrelinhas, também 2016. Foi feita numa alusão às Olimpíadas, não é um preto, mas bem próximo do preto, tem várias estrelas. Lembro daquele empate 2 a 2 com o São Paulo, que o Alan Patrick perdeu um pênalti no último minuto. O Flamengo jogou com essa camisa. E aí as mais recentes, né? A amarela de 2017, a azul de 2018. E essa aqui de 2019, que o Flamengo até então jogou
duas partidas com ela, foi a derrota por 3-0 para o Bahia na Fonte Nova e a vitória por 3-0 sobre o Avaí em Brasília, e pode ser considerada a terceira camisa atual, afinal ainda não veio outra. Então, falamos um pouquinho sobre as terceiras camisas do Flamengo, e essa aqui que está ao fundo é uma camisa retrô da Cobra Coral. Eu sinto muito o Flamengo não ter utilizado ela, nunca ter implantado uma terceira camisa desse modelo, porque é uma camisa muito histórica, inclusive os dois primeiros títulos estaduais do Flamengo, em 1914 e 15, foram ganhos com essa camisa. Espero que um dia ela seja implantada aí como terceira camisa, com certeza vai ser muito bem aceita e a galera vai gostar. E eu espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo.